Eu adoro ver você assim. Você passa e todo mundo olha. Quero levar você pra mim. Tcharam! Meu Deus! A melhor aquisição do dia! Juju, geladinho, dindim, sacolé, sei lá, o nome vocês que decidem. Ai, ai, todo dia eu apareço aqui pra falar que eu fiz bosta, né? Olha como é que eu deixei a panela hoje, ó. Filha da puta! E aí, louco? Mano, notícia de última hora. É, o vídeo que era pra sair sábado vai sair hoje às 8, porque eu terminei de editar. E aí, rapaziada, acabou de sair vídeo novo no canal, hein? O mel do Tinder e as sagacidades de Londres. Vlogzão, deixa o like lá, cara. Divulga pra geral. Ah! E aí, louco? Ó, hoje eu vou ser entrevistado no The Noite, hein, mano? Assistam e mais tarde eu vou subir uma hashtag. Conto com vocês, vamos subir essa tag, vamos assistir. Ah! E aí, louco? Erraram meu nome aqui, mano. Olha. Puta, mano. Caralho. Olha. E aí, louco?